meus irmãos? Qual é das crianças que hoje vai ser o orador? O Luan. Ei, maravilha. Hoje o Luan vai orar por nós. Abençoe as crianças, os tios, as tias, os pais, as mães, os avós que estão aqui, Deus, o Senhor, e os que não podem estar aqui, Deus, eu te peço que eles sejam todo dia melhor, Deus. Amém. Amém. Deus abençoe, vamos acelerar. Vamos ouvir os adolescentes, que dia 30, 31 e 1º desse mês agora, 30, 31 de agosto, 1º de setembro, teremos o Congresso dos Adolescentes aqui. Vai ser uma bênção, já fechado, já estamos orando. A Deus abençoar. E os irmãos aí, meus companheiros, irmãos, jovens, coral, banda, enfim, põe na sua agenda lá, irmão, e não falte nessa data. Não vai marcar compromisso para outro lugar, não. Venha para cá prestigiar junto com eles uma grande festa para a glória de Deus. Os adolescentes cantando para a glória do Senhor.